Não, aí... Já até providenciei aquela triangular azul que vai que dá algum problema, que sem problema. Que é o... Tá na hora. Já toma 4 logo. A próxima vez eu e a Laís vamos juntos na prova. Eu vou casar com ela. A próxima prova. Problema. Pode marcar aí. Quanto que tem o próximo? Aí eu vou ganhar 2 medalhas. Se você não gosta, eu vou ganhar 2. É na esporte. A dupla é só na esporte. Pode marcar. Ele pode marcar. Eu que não marco nada. Mas quando é que tem a prova?
Jorge?